que deu aí, meu jovem? Ui, acho que eu peguei alguma coisa aqui, gente. O que deu, meu jovem? Olha isso! Ó, tucunaré. Vou levar pra criança aqui, ó. Beleza! Que beleza! Aí, garoto! Esse é o gilozinho. Que beleza de bicho, velho. Isso, os alicates pra não ganhar uma. O cara não aparece na hora certa. Garoto, bicho pegou bem, não escapava não, viu? Não, esse aí não é. Esse aí já não é, né? Aí, Giló, valeu, garoto. Que lindo, ó. Aí, filho. Vai, menino, vai pra vida. Valeu. Aí, garoto. E aí, garoto, vamos soltar esse peixe maravilhoso. Olha agora, isso, que coisa mais linda, meu. Vamos botar ele dentro d'água aqui. Vamos botar ele dentro d'água aqui. Não tá entrando na foto. Aí, meninada. Aí, olha o tamanho do tamanho menino. Da criança. Agora vamos devolver ele pra vida. Vai viver e crescer mais. Vamos botar o bicho aqui. Giló! Show de bola! Mais peixe solto! Garoto, olha aqui na barragem! Isso aí, garoto! Toca aqui! Yes! Aí, Giló. E caiu o peixe. Aí, Giló.
tamanho do menino. Que você pegou agora. Olha aqui, velho. Essa é a bonita criança. Agora eu vou dar pro proprietário do menino dar a vida pra ele de novo. Vai lá. Vamos tentar pegar aqui. Vai. Aí, garoto. Olha que tucuna, velho. Maravilha. Olha aqui. Aê, Dino! Lindo peixe! Cara, não tem coisa mais gostosa do que essa brincadeira aqui em Rifaina. Olha o lugar paradisíaco que nós estamos. Olha o espelho d'água. Olha os amigos, nota 10. É nóis. Hã? Porra, melhor que isso? Yes! Não, tem que parar. Olha o Gilozão, ó. Ó o velho, ó. Ô, garoto! Ô, menino! Dale, Dino! Isso! Criança! Ô, Zulão! Hã? E a teoria do... Ó, Zulão! A teoria do bico, hein? É, pô. Olha isso. Guardião. Olha que azulão bonito. Que isso. Uhul! Olha, menino. Ô, menino. Alegria demais pra nós. É, Gilo. Aí, ó. Aí, garoto. Aí, olha que beleza. Da vida pra quem deu alegria pra nós. Aê, Gilo! Nossa! Pra vida! Caramba, hein? Pera aí, vou soltar ele aqui, pera aí. Que tiro! Aê, valeu, Gilo! Mais um, Gera! Aê, garoto, parabéns!